Agora ver o que vem dentro, né? Uma batatinha. Eu gosto dela. Boa. Um sanduíche. E aí tá o meu predileto, ó. Bacon, duas carnes. E você coloca um ranch buttermilk. Perfeito. E parado no escritório, né? Não pode comer lá dentro. Como falou. Olha os carros antigos. Aqueles que sobem dessa suspensão. Comprar um champanhezinho e um vinho. Levar um deste. Não tem aquele da bebida, não? É. É esse mesmo, né? Acho que é, né? É. Stella Rosa. É bom desse também, se ele gosta. Esse champanhe aqui, ó, ele é barato e é maravilhoso. Quantos? Dois? Dois tá bom, né? Olha os preços, tequila. 19. Legal essa. 49 dólares. Legal, gostei. Pra quem gosta, 17 dólares. Vodka. Eu não gosto. Essa daqui da marca do supermercado. 12,99. 18. Pra quem gosta de uísque. O cara morre de beber. 32 dólares, 29 dólares. Esse vidro desse tamanho de Jack. Eu não gosto de vida idosa, né? Olha aqui, o Double Black. 31 dólares. Red Label. Aqui, ó. Vocês amam. Tem ele preto também, que é o Black. 27 dólares. É barato demais o uísque aqui. Muito barato. Olha aqui. Muito barato. Tá bom. Hoje nós vamos experimentar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tipos de cerveja. Esse experimento aqui vai ser para o meu amigo Michel, que eu tenho certeza, eu sei até qual a cerveja que ele gosta. Vou experimentar todas elas. A que ficar melhor, eu vou dar o veredito depois. Viu, seu Michel? Vamos começar por essa daqui, ó. Chama-se, acho que é Mickey, uma coisa assim. E essa cerveja, ela é fraca, eu tenho certeza que eu já conheço. Eu vou experimentar e a senhora vai experimentar também. Vamos ver qual dela. Você vê. É uma cerveja clara. Bem clarinha. Um pra mim. Um pra você, senhora. Experimenta. Vamos ver o que você vai achar dela. Não? Cheiro. Gostei. Horrível. Tem gosto de podre. Agora nós vamos pra... Todo mundo conhece essa Honecker? Eu não gosto. Rangel adora. Esse aqui, o Rangel, adora essa cerveja aqui. Zenas Feliz, né? Um pouquinho pra mim. Um pouquinho pra você, senhor. É uma cerveja bem amarga. Gosto. Não gosto muito, não. Ela é bem amarga. Você gosta, né? Essa é gostosa.
Agora essa daqui, meu amigo Michel gosta de tomar. Vamos ver qual. Vamos ver o gosto dela, né? Um pouquinho pra você. Dificultei o copo pra mim, né? Um pouquinho pra mim. Essa aqui é a Stella. Deixa eu ver. É, tomava. Mas não é boa. Não é boa. Mas não gosto. Essa aqui, não sei se vocês conhecem, é Blue Moon. É Moon que fala, né? Blue Moon. Blue Moon. Só que essa aqui é sabor de manga. Eles tomam muito esse tempo sabor aqui. Eu não gosto também. Um pouquinho pra mim. Parece um suco de manga esse aqui. Olha, até grosso é, ó. Deus que me livre. Experimenta isso ali. Horrível. Nossa! Essa é a pior de todas. Isso é horrível. Tem alguém que toma um trem desse? Tem. Pelo amor de Deus. Essa Vitória aqui, ó, ela é boa. Diz que eu tomei muito dela já. Essa Vitória do México. Ela é meio... ela não é melhor que a Corona, não. Ela é mais fraca um pouquinho, mas ela é muito boa. Cerveja bem escura. Os mexicanos gostam muito dela. Experimenta. O que você achou? Ela é bem mais. Ela é bem mais. Ela tem um sabor diferente. Também não. É, tomava. Eu tomei muito disso. Agora, com certeza, essa é a melhor de todas. Com certeza não. Certeza. Corona. A cerveja de, tem sabor. Você, Sueli. Eu. Tô pra Sueli pra experimentar, porque a Sueli bebe vinho. A Sueli não gosta muito de cerveja. Então, pra, ela ter, pra dar a opinião dela. Porque eu sou... Como você diz, eu sou bebedor de cerveja antigo. E essa? Essa é gostosa. Aqui sim, aqui tem sabor. Então pra mim ficou assim. Primeiro essa. Primeiro a Corona. Segundo a Hanniker. Terceiro a Vitória. Quarto a Stella. A Stella. Quinto, essa. Sexto, que é o último lugar, essa aqui, ó. Essa aqui não toma, essa aqui tá descartada. E você? Qual que você achou? A Corona é a melhor. Corona primeiro e a outra? E a segunda, a Hanniker. A Hanniker é a segunda? O restante você não gostou nenhuma? Uhum. Tá certo. Mas é isso aí, pra tirar o gosto dessa cervejinha ruim, um queijinho, né? Essa daqui é horrível, horrível, horrível. Mas tá bom. E vocês, qual dessas vocês preferem? É, eu pessoalmente gosto da Corona. Então tá bom, até o próximo vídeo. Tchau.